Essa máquina aqui com barulho no motor. O motor tá fumaçando, né? Ó, o cozinho dela tá fumaçando. E a gente vai... Não tá nem acendendo o painel. Não acende o painel. Ó, vai ter que trocar os guias de válvula também. Ó. Olha a folga que tá, ó. Olha, pode ter essa folga não, ó. Olha a folga que tá, ó. Tá vendo? Vai ter que substituir também, ó. Os dois. De escape e o de admissão, ó. Tem que trocar os dois guias. Verifiquei agora, eu desmontei, mas tá uma folga muito grande, ó. Fora do normal. Acabei de fazer a desmontagem do motor e vou mostrar alguns componentes para vocês que vai ser preciso substituir. Então, vamos verificar o antes para a gente poder mostrar o depois do serviço. Então, pessoal, aqui está a embreagem. Aqui vai ser na parte da embreagem, vai ser preciso substituir os discos de embreagem. Aqui na caixa de marcha, o eixo secundário vai ser preciso substituir, ó, que é o famoso eixo do peão. Engrenagem da partida tá bom, placa de partida tá boa, campana de embreagem tá com uma folga grande, só que o cliente não vai substituir. Olha a folga que tá, a campana de embreagem, ó. Não pode ter essa folga, mas ele não vai substituir agora. Então a gente vai deixar quieta essa peça aqui. Não vai. Então, tá quase todas as peças aqui. Algumas já foram para retífica, cabeçote, cilindro, cambota, cabeçote, cilindro e a cambota para fazer a retífica. E aqui tá um dos componentes, pessoal, que estava apresentando o barulho, o pistão. Vocês verificam que ele está muito sofrido, ó. Tava canecando, ó, como tava tendo um atrito lá com o cilindro, ó. Tá saindo as partes do cilindro, ó. Sai arranhada. Então aqui vai ser um dos problemas, que era o barulho de motor, o pistão. A corrente o braço oscilante, ó, tá com uma folgazinha. Vocês vai dar para vocês verem em vídeo. Esse roletezinho, pessoal, a gente tem que se atentar. Ele tá com uma folgazinha. Esse aqui não tá muito, mas o outro que está lá na retífica, né, no cabeçote, que tava colado, o rapaz teve que levar o cabeçote para retífica para fazer um assentamento de válvula e trocar esse roletezinho. Como saber se ele está ruim? Você passa a gasolina nele, tira todo a substância, tudo que tiver de óleo. Depois que você tirar todo o óleo que tem nele, você roda aqui, ó. Ele não pode travar, tem que ser bem lisozinho, ó. Ele tem que rodar de um lado pro outro sem travar. E você tem que botar força nele assim, ó. Empurrar para cima, puxar para baixo, para um lado e para o outro. Ele não pode ter folga. Quando chegar o outro da retífica, vocês vão ver a diferença. Vou falar até pro rapaz ele colocar nas peças velhas para trazer, né? E também, pessoal, a corrente de comando folgada. A corrente de comando tava folgada, tava muito grande. Então, um dos defeitos era a corrente de comando. Corrente de comando, pistão canecando, corrente de comando, pistão canecando, braço oscilante e também a biela, que tá tudo na retífica para fazer o cilindro, para fazer a retífica de cilindro, cabeçote e da cambota, né, para trocar a biela. Então vou fazer toda a higienização aqui e vou mostrar para vocês como vai ficar. Vou mostrar as carcaças para vocês verem como é que tá a situação dela. É questão de sujeira. A gente vai fazer uma limpeza geral para começar a montagem. Aqui tá as carcaças que a gente vai começar a fazer a limpeza. Vamos fazer a higienização e vamos para começar a montagem, né? Vamos fazer a limpeza, ó. Colocar ela no produto aqui para fazer a limpeza da mesma, ó. A gente verificar depois os rolamentos para ver se estão bons, né? A gente só consegue ver se os rolamentos estão bons na hora que fazer a limpeza. Sem limpeza não consegue saber, não consegue identificar se os rolamentos estão bons, beleza? Então vamos começar a fazer a limpeza de todas essas carcaças. Acabou de chegar as peças.
Aqui é o jogo de junta. Não, preto vai não, pô. O jogo de junta a gente vai pôr original, ó. Original. Corrente de comando original. Pistão metal leve. Retentor. Os bracinhos desgastados. Jogo de junta original. Tampa direita e esquerda. Cilindro já foi feita a retífica, ó. Acabou de chegar, a gente ainda vai fazer uma limpeza para poder montar, né? Chegou o cabeçote também. O cabeçote já foi feita a retífica, assentamento de válvula, substituído das duas válvulas. Os retentores originais. Foi também substituído a biela, que ela tava com uma folgazinha. Essa daqui, ó, ela tava com uma folga. É normal ter uma folga axial, né? Que é essa folga para frente, para trás, aqui, ó. Ela tem que ter um pouquinho, só não pode ter folga. Você puxando ela aqui, ó, para cima e para baixo, ela não pode ter folga. Agora ficou zero. Bomba de óleo já tá limpa, higienizada. Todos os componentes aqui, ó. E aí, meu irmão, o que é que manda? Tudo limpinho. Tem que começar a montar já agora. Então, pessoal, finalizamos o motorzinho da motocicleta e vamos mostrar para vocês alguns componentes que foi substituído. Então, pistão, veja como estava, ó, muito carbonizado, ó, canecando, pistão, os braços oscilantes, ó, olha a folga que tá, ó, não pode ter essa folga, ó, não pode ter essa folga. Esse aqui tá menos ruim, ó, o dela aqui tá mais justo, ó. Só que não substitui um, e sim o par. Aí jogo de junta, do peito, do coraçãozinho, que é aquela partezinha que vê o comando, do guarnição, todas as juntas do motor, embreagem lado direito, lado esquerdo, biela, que tava com uma folgazinha, embreagem completa, cachimbo de vela também, ó. Eixo do peão, famoso eixo secundário, rolamentozinho, se eu não ter enganado foi do eixo primário, tava ruim, retentor do peão, retentor do acionador de embreagem, retentor do câmbio, guia do cilindro, né? Esse guiazinho fica lá na guia de válvula, corrente de comando, filtro de óleo e as duas válvulas. Teve também retífica de cabeçota, retífica de cilindro, retífica para trocar a cambota, retífica para trocar o guia, teve óleo, o jogo de junta, minha mão de obra, retentores de válvula, né? Retentores de válvula, retentores de válvula. E é isso aí, pessoal. Perguntei ao cliente se ele queria levar, ele disse que não, que podia jogar fora, mas está tudo aqui para comprovar, tanto na notinha e passar para ele que está tudo certinho aqui. Ele falou que podia jogar no mato, então agora que eu vou jogar, mas está tudo aqui, tudo que foi substituído no motor da Yamaha. Corrente de comando não autorizada, a gente vende aqui essa corrente de comando Didi original por 185, não autorizada quase 160, quase 165. As duas válvulas a gente vende aproximadamente 75, dá melhor, né? Lá, 250 cada uma. 250 cada uma. Embreagem, não se fala o valor. Vela lá não se fala. Esse eixo a gente colocou o melhor que tinha, 130, se eu não esteja enganado. 130 esse eixo. Lá, 350, se eu não esteja enganado. Fora biela, pistão, braço oscilante, R$110 o par. R$110. Lá, 192 cada um. Então, por aí vocês veem que a chabrocada é grande, meu filho. Então, é isso aí. Finalizei o motorzinho, galera, já da Yamaha, ó. Acabei de lavar ele. E é isso aí, é finalizadozinho. Só a tampona de embreagem que tá com uma bateriazinha, mas o cliente falou que não vai substituir agora. Mas é isso aí, finalizado. Então, se gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreve no canal, mete aí no like. E tamo junto, ó. Falta só substituir a campana. É isso aí, até o próximo vídeo.